Olá pessoal, tudo bem com vocês? Então, gente, hoje a receitinha que eu trago aqui para o canal vai ser uma pamonha frita, tá bom? Então, eu tô usando aqui 8 espigas de milho, tá? Grande, bem madura. Eu cortei e vou passar pelo o liquidificador. Eu vou bater no liquidificador sem leite, tá bom? Se precisar, eu vou acrescentar um pouquinho de água. E aí, pessoal, eu vou dividir essa massa no meio, porque eu vou fazer a pamonha doce e a pamonha salgada temperada, tá bom? E aí, eu vou usar aqui açúcar a gosto. O açúcar é a gosto, tá bom? O sal também é a gosto. E vou usar aqui cheiro verde. Só isso. E óleo para fritar, tá bom? Então, agora eu vou bater o milho no liquidificador. Pessoal, eu dividi a massa aqui em duas partes, tá? Eu vou fazer essa aqui doce, essa parte aqui eu vou fazer doce e essa parte aqui é a salgada. Então, eu vou temperar primeiro a doce, tá? Vou usar um pouquinho de sal. E o açúcar é a gosto. Somente isso, pessoal, pra de doce. Não precisa acrescentar leite, tá bom? Nem água. Você só vai acrescentar um pouquinho de água se por acaso o milho tiver muito duro, tá? Mistura bem até dissolver o açúcar. Dá uma provadinha para ver se tá bom, se vai precisar de mais açúcar ou sal. Aqui eu vou colocar mais um pouquinho de açúcar. Prontinho, essa aqui já está bem no ponto já para levar para a frigideira. Agora eu vou temperar a salgada. Vou colocar aqui o sal a gosto. E também eu vou acrescentar um pouquinho de açúcar.
dar uma experimentada para ver se tá bom. De sal, você vai precisar mais. No meu, vou colocar mais um pouquinho de açúcar. E mais um pouquinho de sal. O açúcar, pessoal, dá uma equilibrada no sabor do milho. Agora eu vou acrescentar o cheiro verde. Eu tô usando bastante cheiro verde, porque eu gosto muito. Aqui tem cebolinha e coentro. Aí você pode estar usando aí o tempero da sua preferência, tá bom? Se quiser usar queijo também, pode usar. Eu prefiro assim porque o sabor do milho fica mais acentuado. Prontinho. Agora vamos para a frigideira.